Parabéns aos campeões. Parabéns à nação. Parabéns a esse grande povo que nesses momentos se esquecem da merda de vida que levam nesse país dos injustiçados. Mas de qualquer forma, parabéns. Pelo menos hoje esquecerão, nem que por uma noite apenas, da sacanagem que esses políticos fazem. É, que fazem para todos nós. Bem, eu não faço parte da nação rubro-negra, mas infelizmente compartilho com vocês esse país tupiniquim, que só tem felicidade quando, por algum motivo simples, como a vitória de um mero campeonato, que não some em nada na vida pessoal de cada um, porém, faz seus espíritos sobrevoarem e se sentirem soltos das amarras dessa grande prisão existencial que é o nosso país. Durmam bem. Mas não se esqueçam que amanhã tem o trem lotado com muito engarrafamento, entremeado por violência, falta de saúde, educação, excesso de picaretagem do governo. Parabéns, nação. Parabéns aos campeões. Uma boa noite. E ao acordarem, tudo vai voltar ao normal.